Sabe qual fitoterápico que possui 8 aminoácidos, vitaminas e minerais? Uma dica. O seu nome se refere-se ao alto teor de clorofila. Meu nome é Priscila, sou farmacêutica e hoje eu vou falar da clorela. A clorela, além de auxiliar no emagrecimento, reduzindo o apetite, ela também é um desintoxicante orgânico, além de regenerador celular, dentre vários outros benefícios. A clorela, ela vem para auxiliar mesmo no emagrecimento. Ela tem essa sensação de redução do apetite. Consequentemente, durante o período do dia, você vai ingerir menos alimentos. Além desse benefício, ela também auxilia no sistema imunológico, o fortalecendo, e é um repositor energético. Lembra do início desse vídeo, onde eu disse que ela possui os 8 aminoácidos essenciais, além de vitaminas e minerais? Justamente por isso, ela funciona como um repositor. Recomenda-se o uso de 1 a 4 cápsulas ao dia, de 320 mg. Quer saber mais ou ainda tem alguma dúvida? Deixe aqui embaixo nos comentários ou entre em contato pelo Televendas, o nosso site ou vá em uma de nossas lojas físicas. Obrigada!